Escolhendo de mundo. Felipe Gabriel. Eu também. Luan Ferreira. Alô, Guilherme. Kevin de Luz de Mundo. Vai jogar. José Leite. André Fernandes. José Leite. Vicente. Joel. João Batista. João Pedro. Isaías. João Carlos. E não tem só violência no nosso bairro, nosso bairro tem cultura, nosso bairro tem esporte, e nosso bairro hoje recebe vocês de braços abertos, beleza? Eu conto aí com a parceria da comunidade, com a parceria de vocês também, treinadores, pais, para a gente construir uma competição que é realizada com muito respeito, com muito carinho, e é feita para vocês, jogadores. Vocês que vão brilhar, vocês que estão ocupando esse espaço. Então, vamos cuidar do campo, vamos cuidar do uniforme de vocês, vamos cuidar do nosso material e, sobretudo, vamos cuidar da gente, beleza? Vamos respeitar aí o próximo, seja o coleguinha da equipe, seja o coleguinha da outra equipe, porque assim a gente consegue se fortalecer, beleza, pessoal? Um forte abraço e vamos junto nessa parceria. Valeu! Okay.